Estamos começando mais uma aula de matemática. Hoje é sexta-feira, dia 15 de maio. Na última aula, a gente começou o conteúdo de pictogramas, né? Com uma forma de exemplo. Lá a gente tinha dos ciclistas. Mas hoje a gente vai trazer de forma de atividade, tá bom? As páginas que nós vamos realizar serão as páginas 64, 65 e 66. Então, nessas três páginas, nós precisamos colocar a data do dia 15 de maio, 15 do 5, tá bom? Então vamos começar a nossa aula, vamos lá? Número 1. Observe no pictograma a seguir a quantidade de capacetes para ciclistas vendidos por uma loja nos últimos meses do ano passado, tá bom? Então nós temos aqui os meses, dezembro, novembro, outubro, setembro, né? E a gente tem que cada capacete equivale a 18 capacetes, tá bom? Letra A. Em qual mês foi vendida a maior quantidade de capacetes? Só de visualizar aí, nós observamos que em dezembro foram vendidos mais, tá bom? Agora a gente vem para a letra B. Quantos capacetes foram vendidos em novembro a mais do que em outubro? Vamos localizar novembro e outubro, quer saber a diferença de um para o outro, tá bom? A gente observa que em novembro nós temos 1, 2, 3, 4, 5 capacetes. E aqui em outubro nós temos 1, 2, 3, 4 e a metade, tá bom? Se um capacete desse equivale a 18, quanto que seria a metade? Aí a gente vai entender, né? 18 dividido para 2, a gente sabe que é 9. Então, a diferença aqui, ó, é só de um inteiro e aqui é a metade. Então, tá faltando outra metade. A diferença aqui, foram vendidos 9 capacetes a mais em novembro, tá bom? Porque em novembro é o que tem mais. C. Se cada capacete vendido em setembro custou R$29,00, quanto a loja arrecadou com a venda de capacetes nesse mês? Ele quer em setembro, tá bom? Setembro aqui. Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6. Primeiro a gente tem que saber quantos que foram vendidos. Foram 6 vezes 18. Façam a continha aí, pausem o vídeo, façam a continha de 6 vezes 18. A gente tem que deu 108. Então foram 108 vendidos em setembro. E 108, esses 108, cada um custava 29. Então nós temos que fazer 108 vezes 29. Fazendo a continha aí, a gente tem que dar 3.132. Logo, arrecadou 3.132 reais, tá bom? Confiram aí para ver se fizeram tudo certinho. A gente vem agora para número 2. No pictograma a seguir, está representada a quantidade de cachorros quentes vendidos em 5 dias de uma semana por uma lanchonete. Então nós vamos observar que segunda, terça, quarta, quinta, sexta é expressa por cachorro quente, tá bom? Vamos lá, a letra A. Sabendo que na terça-feira foram vendidos 168 unidades, quantos cachorro-quentes cada figura desse pictograma representa? Foram vendidos 168 e na terça-feira tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Para a gente saber o valor de apenas um cachorro-quente, nós temos que pegar os 168 unidades que foram vendidas na terça e dividir pela quantidade que é expressa aqui. A gente tem 168 dividido para 7, fazendo a continha de divisão aí, tá bom? Aí a gente tem que dar 24, ou seja, apenas um cachorro-quente desse simboliza 24 cachorro-quentes, tá bom? Cada figura representa 24 cachorro-quentes. Agora a gente vem para a letra B. Preencha a tabela com as informações do pictograma, tá bom? Então aqui os dias da semana nós temos que preencher com segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, tá bom? A quantidade de cachorro-quentes vendidos segunda-feira foram 1, 2, 3, 4, 5. Foram 5 vezes 24, mas a gente tem um aqui, ó, a metade de um cachorro quente. 1 é 24, qual é a metade de 24? 12. Então nós temos 5 vezes os 24, mais o 12, que resulta em 132. Isso vocês têm que fazer para todos eles, ó, para terça. A gente tem 7 vezes 24, que são 7 cachorro-quentes. Quarta-feira, 6 vezes 24, que são 6 cachorro-quentes aqui.
Quinta-feira, 4 vezes 24 são 4 cachorro-quentes. E para sexta-feira, a gente tem 8 vezes 24, que são 8 cachorro-quentes que tem aqui. A gente tem os nossos resultados das nossas multiplicações, tá bom? E aqui a gente tem a letra C. Se cada cachorro-quente foi vendido a R$ 6,00, quantos reais foram arrecadados com as vendas na terça-feira a mais do que na quinta-feira, tá bom? Então ele quer da terça e da quinta. Vamos inicialmente. Da terça foram 168 vendidos vezes os R$ 6,00, que cada um custa R$ 6,00. Fazendo aí a multiplicação, viu? A gente tem 1.008. E o da quinta foi 96, de novo, vezes 6, porque cada um custa 6. Fazendo essa continha aí, a gente tem 576. E ele quer saber quantos reais foram arrecadados com as vendas na terça-feira a mais. Então ele quer saber a diferença. Toda vez que a gente tem essa ideia de diferença, a gente trabalha com subtração. Então a gente vai subtrair o de terça com o de quinta. Fazendo aí, pausando o vídeo, fazendo essa continha. A gente tem que resultou em 432. Então, foram R$ 432 a mais. Não esquece de utilizar o símbolo de reais aí, tá bom? Agora a gente tem a letra, a número 3. A biblioteca de uma escola emprestou em um mês a quantidade de livros indicada na tabela. A gente tem aqui indicado romance, fábula, conto e crônica. Aí a letra A pede a seguinte situação. Pinte as figuras no pictograma para representar as informações da tabela e escreva quantos livros cada livro representa, tá bom? A gente vai voltar rapidinho aqui no slide anterior para a gente visualizar que o que tem maior quantidade aqui é o da fábula, que é 300. Vamos gravar esse número 300. O que tem maior quantidade é 300, tá bom? E aí a gente vai visualizar que temos cada um desse aqui, ó, tem 10. 1, 2, 3, 4, contando, a gente vê que tem 10. Então, pegando o total pra gente descobrir quantos livros assim equivale, a gente vai fazer 300 dividido para 10. O maior dividido pela quantidade que a gente tem aqui para cada um. Lógico que a gente não vai pintar todos para crônica, para conto. A gente fazendo essa divisão, a gente já sabe, a gente já aprendeu que a gente pode utilizar, né, a simplificação de um lado do outro. E aí a gente tem que, vamos ter 30 dividido para 1, que é igual a 30. Então, um livro desse equivale a 30 livros, tá bom? Aí a gente vai fazer aqui, crônica são 270 dividido para 30, porque a gente vai dividir de 30 em 30, porque cada livrinho desse equivale a 30. Então, 270 dividido para 30, a gente vai de novo simplificando. A gente tem 27 dividido para 3, 9. Tá bom? Em crônica, tem que pintar 9. Assim, para todos eles. A gente vai ter 150 dividido para 30, que vai resultar aqui 15 dividido para 3, que é igual a 5. Aqui, fábula, 300 dividido para 30, também simplificando, a gente tem 30 dividido para 3, que é igual a 10. O do romance, a gente tem simplificando também, 24 dividido para 3, que é igual a 8. Então, a gente tem que pintar para a crônica, 9, conto, 5, fábula, 10 e do romance, 8. Concluindo aí, vocês podem dar um pause para conferir tudo certinho, tá bom? A letra B. Escreva uma pergunta envolvendo as informações do gráfico. Em seguida, troque de livro com o colega para que ele responda a pergunta que você escreveu enquanto você responde a que ele criou. Novamente, acontece, quando acontece esse tipo de situação, vocês vão criar uma pergunta e vão dar para alguém da casa de vocês, ver se as pessoas conseguem responder. Mas se não conseguir, você mesmo responde. É uma pergunta pessoal, tá bom? Utilizem aí a criatividade de vocês de acordo com os dados do nosso pictograma dos livros, tá bom? Agora a gente vem concluindo a nossa aula, onde a gente realizou a leitura de alguns pictogramas, analisamos os dados e assim a gente trabalhou com as operações de multiplicação, as operações de divisão, de subtração, tá bom? Na próxima aula a gente vai iniciar o conteúdo de gráfico de linhas, tá bom? É bem interessante também. A gente está muito nessa área de gráficos, de pictogramas, tabelas, tá bom? E é isso, gente. Até a próxima aula. Desejo a todos um ótimo final de semana. Tchau, tchau.
Vamos seguindo aí a nossa aula de geografia. Hoje, 15/5/2020, vamos seguir aí a nossa aula de geografia, fazendo a correção da atividade anterior, certo? Lá na página do capítulo 2, basicamente, você vai encontrar as respostas, ou encontrar as respostas, sobre a dinâmica e a distribuição da população brasileira. Vamos lá? Deixar um link para vocês aí falando sobre a distribuição do povo brasileiro. Você vai assistir para entender melhor esse assunto. Aí foram as características que nós vimos em relação à população brasileira, falando sobre os tipos de migração, imigração, o tipo de questões, né? O porquê que as pessoas se locomovem, saem da sua cidade natal e vão para outro, por questões naturais, ou em busca de melhores condições de vida, estudo, entre outras características. E aí vamos seguindo com a nossa correção. Vamos lá. A primeira questão, eu perguntei o seguinte: em quais décadas ou ano ocorreram o maior fluxo migratório no Brasil? O que vocês colocaram aí? Olha só, 1950 e 1980. Questão 2. Quais os motivos que fizeram com que essas pessoas migrassem nesse período? Em busca de melhores condições de vida, ou seja, emprego, principalmente na área da construção civil e nas indústrias. Questão 3. O que é migração pendular e de retorno? Migração pendular, movimento migratório diário, ou seja, exemplifiquei para vocês a questão da migração pendular. Eu estou aqui e vou para Candeias, eu vou estudar em Candeias e volto no mesmo dia. Ou alguém sai de Candeias e vem estudar aqui. Então, é a migração pendular, o movimento diário das pessoas. E a de retorno, o que é a migração de retorno? É o movimento dos imigrantes de volta para a sua cidade natal. Ah, eu sou do Ceará, passei muito tempo longe do Ceará, estou retornando para o Ceará. Então, essa é a migração de retorno, ou seja, estou retornando porque por falta de emprego, não consegui emprego onde eu estava, ou terminei os meus estudos. Esse movimento, ele dura no máximo uns 6 meses, certo? Seguindo aí a nossa correção, a questão 4, a população brasileira, apesar dos esforços praticados pelo governo para uma melhor ocupação do território ao longo do século XX, ainda está presente no território de forma bastante concentrada. Sobre essa questão, responda o que se pede. Assinale a região em que é maior quantitativo populacional. Então, eu já deixei para vocês aí, ó. Onde é que tem maior concentração de pessoas? No Sudeste, na região Sudeste. Em qual região há menor quantitativo de habitantes? Região Norte, certo? Na questão 6, vocês vão analisar o mapa e responder a questão. É basicamente uma resposta pessoal, né? Resposta pessoal. Mas eu coloquei para vocês aí, ó. Questão: como podemos perceber a distribuição da população no território brasileiro? Basicamente, eu coloquei para vocês o que poderia se tornar aí, o que poderia acontecer com a distribuição da população. Podemos observar as várias situações intra-regionais e inter-regionais. Por exemplo, o que aconteceu nas décadas de 1950 foram impulsionadas principalmente pela industrialização na região Sudeste. Quando eu falo dessas questões intra-regionais e inter-regionais, é o quê? A migração que acontece dentro do território e também fora do nosso território. Exemplo, alguém sai do Norte e vai para o Nordeste, sai do Nordeste, vai para o Sul, vai para o Sudeste. Essas são as migrações interregionais. Intra-regionais são aquelas pessoas que saem do seu país de origem e vão para outro, certo? E aí, através da análise, nós podemos
tirar também alguns aspectos, como a desigualdade social, educação, emprego, infraestrutura, que são características comuns das cidades, são características que também elas aumentam o número populacional, a oferta de emprego, a educação, a infraestrutura, a economia, são características bastante elevadas dentro das regiões. Então, através do mapa, vocês vão observar essas características. Professora, eu só estou vendo um monte de ponto vermelho e mais nada. Mas, através desses pontos que representam a população, você vai concluir todas essas características, ok? E aí vai ficar para vocês, então, a correção dessa atividade. Na próxima aula, a gente vai seguir com o capítulo 3, com algumas questões também que nós vimos durante as aulas, certo? Então, boa semana para vocês, boa atividade e até a próxima aula. Olá, turma do quinto ano. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Eu sou o professor Edson Júnior. Hoje, nossa aula de literatura, hoje dia 15 do 5. Vamos continuar a nossa leitura do nosso livro de uma história contada, uma história pelo meio de Elvira Vigna. Na nossa última aula, nós vimos a nossa personagem, Roseli, conversando com um vendedor de pássaros. Vamos lá? Vamos recordar um pouquinho? Aí, relembrando, foi isso que aconteceu. Hoje nós vamos começar na página 15 e vamos ler aqui. Era uma vez um passarinho marronzinho. O seu nome era Cururu, Surupira, Tirapora, Anu, Baíra ou outro qualquer nome que quisesse inventar para ele. Essa é Pessu. Não é. É uma coleira real. Lá no norte, chamam isso de Cumuaçu. E dizem que dá sorte. O passarinho voou, ignorante de nortes e sus, a sus e reais nortes, reais sortes ou azares. Ele voava atento, um inseto, mutum ou cigarrinha, e ele parava no ar. Esse é gostoso. E pum, depois arranjava um inseto no bico, a jeito de poder engolir. E lá se ia um mutum, cigarrinha, lagarta ou pulgão, gargantinha abaixo. E o passarinho tinha endereço, mundo. Mais precisamente, uma parte do mundo que ficava perto de um restinho de floresta e que tinha, além de floresta, um sítio, uma horta e um dono de sítio. O dono do sítio plantava chuchu, mamão e laranja e ficava olhando para o céu para ver se vinha chuva. Ele não reparava no passarinho que, por sua vez, também não reparava nele. Um plantava, outro voava. Ambos comiam e namoravam. Nem um nem outro prestava atenção ao fato de que só tinha um inseto porque tinha fruta e que só tinha fruta porque tinha quem comesse o inseto. O dono do sítio prestava atenção na chuva, no boi do vizinho e no calo da mão. O passarinho prestava atenção nos insetos, no sol e na chuva e em gavião. Eita história besta! Bem, hoje nós vimos que a nossa Roselina começou uma história. Mas professor, nós já tínhamos começado uma história? Está fazendo sentido agora nisso? O que está o título do nosso texto, né, do nosso livro? Então, ou seja, ela começou uma história de um passarinho, depois, anteriormente, nós vimos que ela estava conversando com um vendedor, agora ela já entrou numa outra história, que está falando de um passarinho que foi para um sítio, que comia insetos, que tinha vários nomes, então, ou seja, está começando a fazer um certo sentido o título do texto, certo, turma? Então, assim, esse é o nossa leitura de hoje, espero que você tenha gostado, tá bom, turma? E se você estiver com saudade, eu também estou com saudade de você, tá bom? Um abraço virtual e até a próxima. Olá, turma do quinto ano. Tudo bom com vocês? Mais uma vez aqui, professor Edson Júnior, nossa aula de produção de texto. E aí, nossa última aula, nós falamos sobre as Crônicas de Nova York,
E hoje nós vamos falar sobre crônicas narrativas. Vamos lá? Crônicas narrativas. A crônica narrativa é um tipo de crônica que relata as ações de personagens num tempo atual, num espaço determinado. Em relação à linguagem, as crônicas narrativas possuem uma linguagem simples e direta, e muitas vezes utilizam do humor para entreter os leitores. Ademais, podem apresentar o discurso direto, onde há a reprodução das falas dos personagens. As crônicas narrativas envolvem os mais diversos tipos de narrador, foco narrativo, e, portanto, podem ser narradas em primeira ou terceira pessoa. Quem é a primeira pessoa, gente? Eu. Quem é a terceira pessoa? Ele. Vale lembrar que a crônica é um texto curto, onde a principal característica é relatar acontecimentos cotidianos e de forma cronológica, daí o seu nome. Esse tipo de texto é muito veiculado em meios de comunicação, por exemplo, jornais e revistas. Além da crônica narrativa, ela pode ser dissertativa, argumentativa ou descritiva. Entretanto, podemos encontrar uma crônica que seja narrativa e descritiva ao mesmo tempo. Aí coloquei a fonte aí para vocês. Vamos ver as características? Ou ver como se faz uma crônica? Vamos lá. Para produzir uma crônica narrativa, primeiramente temos que considerar os principais elementos que compõem uma narração. São elas: um enredo, uma história da trama, onde temos o tema ou assunto que será narrado. Os personagens, pessoas presentes na história que podem ser principais ou secundários. O tempo indica o tempo no qual a história está inserida. Um exemplo: no ano de 1900 e tanto, no ano 2000, no ano de 2020, e assim vai. Isso faz parte do tempo. Espaço determina o local ou locais onde se desenvolve a história. O foco narrativo é o tipo de narrador que pode ser o personagem da trama, ou observador, ou ainda onisciente. Esse onisciente é aquele narrador que conhece tudo, até o sentimento dos personagens. Certo, turma? Então, na nossa aula de hoje, nós conhecemos sobre a crônica narrativa, suas características, que são essas, e como elas são feitas. Certo, turma? Então, hoje a nossa aula se baseia somente nisso, para que você possa adquirir esse conhecimento. Na próxima aula, vou falar sobre outro tipo de crônica. Tudo bem? Bem, um abraço virtual e até a próxima. Valeu! Olá, galerinha do quinto ano. Tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais uma aula em casa. A aula de hoje é correspondente ao dia 15 de 5 de 2020, e a gente vai dar continuidade ao contexto de patrimônio cultural que a gente vem estudando desde as aulas anteriores, certo? Na aula anterior a gente falou muito de patrimônio cultural material e imaterial, certo? Então, hoje a gente vai trabalhar esse contexto de arte rupestre, um conteúdo específico aí do livro didático de vocês, que compreende a página de número 12, certo? O que é a arte rupestre? A arte rupestre é uma representação artística realizada lá na pré-história, nos primeiros habitantes, tá? Que nós tivemos aí antes de Cristo no nosso mundo, tá? Representações artísticas realizadas em paredes, em tetos, em pedras e até mesmo dentro de superfícies rochosas que eram as cavernas. Os povos primitivos, eles desenhavam nas paredes das cavernas, que eram locais onde eles viviam, eles desenhavam nas rochas, nas pedras, tá? Para deixar traços do seu dia a dia, tá? Representações.
um dos pontos principais realizado na pintura rupestre é a pintura das mãos, tá? Após a caça, né, que ele foi na floresta, caçou o animal para comer, ele ficava com a mão suja de sangue desse animal. E com um certo dia, um deles colocou a mão suja de sangue na parede. E aí percebeu que ele poderia deixar imagens marcadas na parede. Então, a arte rupestre surgiu desse ponto, tá? Essa técnica a gente chama de mão em negativo, que foi quando os povos pré-históricos deixaram seus registros na parede da caverna. E aí a gente tem outras obras rupestres ao longo de toda a pré-história, no período paleolítico, no período neolítico, e a gente vai ver com detalhes em outras aulas, certo? Aqui eu também tenho outra representação de pintura rupestre, que é o desenho de um animal, provavelmente é dos animais que eles caçavam no dia a dia, eles gostavam muito de registrar, tá? Esses animais com carvão, com gravetos, e até mesmo pedras para desenhar nas próprias pedras, eram os materiais que eles utilizavam para realizar as pinturas rupestres. Trazendo isso para o nosso contexto brasileiro, nós temos a arte rupestre, tá? Lá no Parque Nacional da Serra da Capivara, no estado de Piauí, tá? Nós tivemos aí algumas representações de pintura rupestre aqui no nosso Brasil, e ela é considerada um patrimônio cultural, tá? Patrimônio cultural material ou imaterial? Logicamente que é um patrimônio cultural material, tá? O Parque Nacional da Serra da Capivara é considerado um patrimônio cultural da humanidade, onde ele traz a representação de algumas pinturas rupestres dos povos primitivos aqui no Brasil, tá? Então nós temos aqui, ó, uma pintura rupestre, provavelmente é um ritual, né, após a caça de um determinado animal para sua alimentação, tá? Então eles produziram aqui uma obra de arte, utilizando alguns elementos, algumas pinturas aqui em vermelhos, né, provavelmente era utilizado aí pedras vermelhas para poder desenhar, tá? Aqui nós temos uma outra representação de pintura rupestre que está lá na Serra da Capivara, tá? Aqui é um outro ritual de dança, de movimento que esses povos registraram. Então, se você for no Piauí, né, no Parque Nacional da Serra da Capivara, vocês vão ter acesso a esses monumentos, tá? De arte primitiva, ou seja, arte rupestre aqui no Brasil. A pintura rupestre, para sua execução, eram utilizados materiais como sangue, argila, incrementos utilizados da própria natureza, tá? Para poder pintar gordura de animal, para poder juntar com pigmentos, para fazer as tintas. A cor era obtida por meio das rochas, tá? Pozinho de rochas, óxido de ferro, que é um tipo de rocha, era utilizado, que tinha uma coloração vermelha alaranjada. Eles utilizavam muito os dedos, as pontas dos dedos para pintar, e eles também trabalhavam muito com tocos de madeira, certo? Esses materiais produziam essas pinturas rupestres que a gente acabou de ver, tá? Contextualizando esse conteúdo de pintura rupestre, você vai realizar aí na sua casa uma pintura rupestre no seu caderninho de arte. Você vai pegar um pedaço de carvão, esse carvão que é utilizado para fazer churrasco, tá? Para queimar, para fazer churrasco. E você vai desenhar no seu caderno de arte imagens da pintura rupestre. Você vai escolher algo mais próximo da pintura rupestre, vai utilizar um pedaço de carvão e vai desenhar no seu caderninho de arte. Depois você vai usar folhas verdes, alguns temperos como colorau, como açafrão, ou você pode pegar até a própria beterraba para colorir essas imagens, tá? Corta um pedacinho da beterraba, ela vai soltar aquele líquidozinho vermelho, você passa no seu caderninho para colorir essa imagem. Você pode utilizar até o próprio carvão para dar a tonalidade de preto. Você pode também pegar o colorau, misturar um pouquinho com água, que vai dar uma coloração vermelha, tá? Você vai também pintar a sua imagem. Tudo pintado com as pontinhas do dedo, que era o material que o povo pré-histórico utilizava para fazer suas pinturas rupestres, certo?
vamos ficar por aqui. Quero ver o trabalho de vocês bem elaborado aí no caderno de artes, logo logo aqui dentro da sala de aula. Eu e você juntinhos. Beijinhos e abraços e até mais. Tchau, tchau.